Pessoal, confirma se o áudio do Instagram está funcionando direitinho. Para quem não ouviu a piada aí, estamos com botafoguense aqui. Se tiver alguém assistindo aí, curte. Se tiver algum botafoguense assistindo, curte aí para a gente ver que tem botafoguense. E outra coisa, o pessoal que está querendo ir para o YouTube para o Pix premiado lá, tem que seguir o canal e botar lá nos comentários que quer a Pix. Isso. Eu quero o Pix. Vai lá no YouTube, segue o canal Pocotó Pizzas, fala assim, eu quero o Pix. Botou lá o Quero Pix, já vamos estar pegando o seu nome aqui e colocando no sorteador. Tá? No final da live, se ele não ganhar, você pode ganhar o Pix. Preparado? Vamos cortar quantos pedaços? Oito. Vai levar a medalha? Oito fatias? É oito? Você falou, não é oito? É, pessoal, na hora do sorteio a gente vai confirmar. Vai falar com a pessoa vai mandar o Pix pra gente. Tem que estar assistindo agora desde o começo e seguindo a gente lá no canal, tá? Então vamos lá, vamos botar um incentivo pro rapaz. Ó, pessoal, R$ 500, pessoal. Agora vocês escolhem, ou vocês torcem pra ele ganhar, ou vocês torcem pra gente fazer o Pix lá no YouTube. Show? Ficou difícil pra vocês, hein? O pessoal vai querer o Pix. Preparado? Pode começar, pessoal? Vamos começar? Valendo quinhentão? Pode segurar um pedaço já, ver se a temperatura tá boa, não tá muito quente, tá legal? Tá ótimo? Tá no dengo, no jeito? Pessoal, torcida aí, comenta, curte, marca alguém. 3, 2, 1, valendo! Que isso, rapaz? Quase com o meu dedo, quase com o meu dedo. Caramba! Bebida opcional, não é obrigado a tomar bebida, tá, pessoal? Ele escolheu tomar água. Pode escolher refrigerante ou suco. Comenta pro pessoal aí do pai. Pessoal, vai lá pro YouTube, pessoal, do TikTok, chegou agora. Vai lá no YouTube, canal Pocotó Pizzas, o nome do canal. Se ele não ganhar aqui os R$ 500, vamos estar fazendo Pix premiado lá, tá, pessoal? Tem que seguir o canal e comentar, quero Isso aí, segue o canal e comenta lá. Quero Pix. Já tem alguém ao vivo no YouTube? Tem? 18? Batendo 30 pessoas aí no YouTube já valeu um Pix de R$ 50, hein? Se for subindo, eu vou fazendo mais Pix. Tá indo bem, um quarto da pizza já tá sumindo, pessoal. São duas fatias. Cadê a torcida do Guilherme? Bora, Bill! Cadê o micro... Pega lá, Fabiano, o carregador. Tá lá na tomada, no megafone. A tomada exaustou. O megafone tem? Pessoal, Dá pro ele aí, com ele que é. tem que se inscrever no nosso canal no YouTube e comentar lá que é o Pix para concorrer ao Pix premiado, tá? R$ 50. Bora, viu, Bill? Uma Pix no canal. Vamos ver se vai ter espectadores aí. A gente vai aumentando aí a quantidade de Pix. Pocotó Pizza, pessoal, abriu o canal, lá embaixo, assim, live. Fica na live lá que tá ao vivo. Segue a gente logo pra você não esquecer. E escreve o quero participar. Quero Pix. Só escreve só isso, quero Pix. R$ 50 é o Pix, tá, pessoal? 30 pessoas já vai valer 50. Se for aumentando, eu vou colocando mais Pix. Isso aí, meu Pio. Pessoal de fora aí do Brasil todo, a Nordeste, Sudeste. É a oportunidade de vocês ganharem com o desafio do Aricão, pessoal. Norte, Sul. Água não? É, bateria. Eita, 31. 30? Opa, já o Pix. Se ele não ganhar, o Pix já tá garantido, hein? Um Pix de 50 já foi. Continua vindo gente aí. Tem quantas pessoas ao vivo no TikTok?
caiu pra 200. Aí, pessoal, vai lá pro YouTube, hein? Pra gente fazer mais Pix pra vocês lá. Já pode ir pegando os nomes, não? Vai. Tá ruim de ser. Vou ter que voltar. A massa, viu? 41 pessoas no YouTube. 41, show. Pessoal, quer o Pix, né, pessoal? Tá certo? Tem que se inscrever, hein? Tem que se inscrever no canal. Tem que se inscrever no canal, hein, pessoal? É só falar que é Pix, não. Pra validar, tem que estar inscrito. Pra validar o prêmio, tem que estar inscrito, hein? Metade da Pix. Metade da Pix tá indo embora, pessoal. Vai, Piu Piu! Bora, pessoal. Valendo R$500 aqui, pessoal. Em 5 minutos. Tempo tá passando, hein? Um minuto, falta meia pizza. Tem mais um minuto extra ainda, pessoal. Lembrando que se ele não ganhar, vai fazer... vamos fazer o Pix pra galera lá no YouTube, hein? Mas deixa os caras levar o dinheiro, não. Ah, não aguenta mais? Pessoal, o cara mandou comer meia pizza, pessoal. Metade. Tá com um pedacinho ali pra ficar metade. Pronto. Meia pizza, o cara desse tamanho, pessoal. Comenta aí, curte. Pode zoar ele aí, pessoal. Pode zoar à vontade. A roupa dele é Guilherme. Brincadeira, pessoal. Arroba ele. Brincadeira. Pessoal, obrigado pela audiência. Obrigado, Guilherme. Agora... Gasguei, peraí. Fiquei emocionado, pessoal. Engasguei. Ele comeu, eu engasguei. Pessoal, vamos buscar. Encerrou a live. Quantas pessoas no YouTube tem? 46. 46? R$50 agora de Pix no YouTube. Se chegar a 60 pessoas, mais R$50, pessoal. Vamos lá. Vamos pegar os nomes já. Vai botar aqui na mesa, não? Pode ver. Falou que faltou um pouquinho, pessoal. Não, sabe o que foi? Ali aqui, Jano. Aqui, ó. Aqui não pega. Queria que a rapaziada tava lá ganhando o dinheiro. O quê? O nome? Pessoal, a gente tá anotando o nome de vocês aqui agora no computador para fazer o sorteio. Qual é o nome do sorteador? Sorteador, né? Sorteador é online. Vamos mostrar para vocês os nomes sendo sorteados. Continua escrevendo aí lá no YouTube. O canal Pocotó Pizza, escreve assim, quero Pix na live. Tem que escrever? Tem que escrever, quero Pix. Comentário, meu amigo. Então você tem que logar, você tá... tá... tem que logar, é. Uma conta sua. R$54 pessoas, pessoal. Mais 6 pessoas, chegando a 60, vai ser 2 Pix, hein? Vamos lá. Ele falou que faltou só um pouquinho, pessoal, pra acabar. Olha aí. Só um pouquinho. Ah, não, esse aí é no WhatsApp, não. Não, mentira. Toma, seu macho.
valeu, gente. Vamos lá, pessoal, vamos lá. 60 pessoas, pronto. Dois Pix, já valendo dois Pix de R$50, pessoal. Pessoal que está assistindo aí no Instagram, pessoal, no Instagram, vai lá pro YouTube, vai rolar dois sorteios. Dois sorteios não, dois brindes de Pix, tá? Não é sorteio, pessoal, é brinde, tá? Vamos mandar dois brindes de Pix aí. Quem escrever assim, quero Pix, nos comentários, tá concorrendo, hein? Vou encerrar o Instagram aí, pessoal. Certo, você tem que me dizer.